Oi, estou de volta, eu sou o Luan e hoje vamos falar aqui sobre cinco coisas para ver no novo trailer de Vingadores Ultimato. Então, primeiríssimo já bora deixar aquele gostei, se inscrever nesse canal e me seguir também nas redes sociais, que vai estar tudo aqui debaixo, pessoas. A Marvel pegou os fãs de surpresa. Hoje, ao lançar esse trailer, que nem eu estava esperando. A primeira coisa é o Tony Stark e a Pepper Potts. Os dois se reencontraram depois que ele fez aquele comunicado dramático e muito triste. Parecia que era o fim do Homem de Ferro, não é mesmo? Mas não foi pelo que mostra no trailer. Se bora continuar, porque agora vamos ver a segunda coisa que você precisa ver no trailer. A segunda coisa é o reencontro de Tony Stark e. Steve Roger, e também eles fazem as pás, olha que bacana. O Homem de Ferro pergunta: Você confia em mim? E o Steve Roger responde: Confio. Eles apertam as mãos e que cena bonita épica. Depois de ter acontecido toda aquela coisa, eles estavam meio que brigados lá no acordo de Sokovia, que um não concordava muito com o que o outro pensava. O pensamento deles não se batiam um tanto naquela época, mas eles perceberam que eles precisam salvar a Terra e tem uma ameaça muito maior do que umas briguinhas ou uns achismos chatos entre os dois. E agora eles se ajuntam para poder finalmente partir o Thanos no meio. A terceira coisa que você precisa prestar atenção é que os Vingadores, num certo momento do trailer, estão olhando para alguma coisa. Muitos dizem que é a chegada da Capitã Marvel, ou também pode ser o Thanos, agindo em algum lugar da cidade, ou os soldados do Thanos, por aí. Pode ser que eles estejam observando uma dessas três coisas que eu citei. Agora a quarta coisa que você precisa notar é a Capitã Marvel levando todo mundo para o espaço. Incrível! E ela ainda está dirigindo a pilota, Capitã Marvel. Além de tudo isso, tem com ela uma equipe como Viúva Negra, Máquina de Combate, o Thor, Capitão América e o Rocket. Também está lá indo para o espaço. O que eles vão fazer no espaço? Isso não sabemos, provavelmente estão indo atrás ou do Thanos ou Inidaveli pegar uma nova manopla, quem sabe né? Já pensou duas manoplas? O bagulho ia ficar tenso, muito doido mesmo. E a outra coisa importante que você tem que observar e muito que eu acredito que passou despercebido aos teus olhos é Thanos, o retorno dele e quando os heróis... Reencontram o vilão. O Thanos havia ficado de fora dos outros trailers. E Teaser, de Vingadores Ultimato. Mas finalmente ele retornou nesse terceiro, e eu acredito que seja até o último trailer. E terá um confronto com o Homem de Ferro, Capitão América e Thor. Cujas pernas aparecem na última cena do novo vídeo. Eles não conseguiram viver. Com o próprio fracasso, aonde isso levou vocês de volta para mim, provocando o Titã? Essa briga promete pessoas demais. O Thanos lá no fundo, e os três principais, assim que eu vejo, que eu mais gosto, assim também estão ali no campo de batalha. Vou mandar só os tops: Capital América, Homem de Ferro e Thor, meu amigo. Imagine como que vai ser a combinação de poderes, como que vai ser a luta desses caras. Cara, vai ser impressionante, vai ser absurdamente lindo de se olhar, de se ver. Espero muito que Vingadores Ultimato seja lembrado no Oscar. Tem que ser lembrado por efeitos visuais ou até mesmo por alguma atuação, quem sabe. Possa ser que alguma atriz ou ator, né? Venham Atingiu o seu ápice de uma tal maneira que venha conseguir ganhar o prêmio. Já pensou alguém dos Vingadores? Já pensou o Thanos, o Josh Broly, ganhando de melhor vilão? Cara, ia ser demais. Ser lembrado no Oscar ia ser uma coisa assim, inédita pra Marvel nesse sentido, nesse quesito. O que, que vocês acharam sobre essas cinco coisas que eu falei? Coloca aqui debaixo. Clica no gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho. Até mais e fui!